Meu nome é Ramiro Castilho Simon, eu tenho 23 anos, eu sou atleta de futebol pela equipe da Universidade de Montreal e também sou estudante de Ciências Políticas. Hoje eu vou falar sobre a experiência da prática do esporte e de estudar fora do Brasil. Eu decidi fazer a minha graduação fora do Brasil devido à cultura que a América do Norte possui em conciliar o esporte e a formação acadêmica. A minha vontade surgiu de estudar no Canadá, quando o meu caminho de jogar futebol e dos estudos acabaram se encontrando. Eu acabei tendo a oportunidade de fazer teste na Universidade de Montreal e acabei optando pelo esporte universitário, já que eu vim há algum tempo já no meio profissional. Eu decidi estudar na Universidade de Montreal devido à forte equipe de futebol que a universidade possui e no final das contas acabou sendo ótimo, porque a nível acadêmico eu descobri depois que a Universidade de Montreal se encontra no ranking das melhores universidades do Canadá. O meu curso, ele é todo em francês. Eu já tinha ido para Montreal em 2015, onde eu pude aprender um pouco da língua. Porém, não foi suficiente para entrar na universidade. Quando eu fui aceito pela equipe, a confirmação do treinador foi que eu me dediquei mais aos estudos de francês, pois eu sabia que eu necessitava das notas e do estudo para jogar futebol pela universidade. Na minha opinião, ter aula na universidade em uma língua estrangeira é bastante desafiador. Porém, acaba abrindo muitas portas, seja no ramo acadêmico quanto no meio do esporte. Os idiomas, eles acabam se ajudando na pesquisa. Então, quanto mais idiomas você fala, melhor é, na minha opinião. Eu tive uma boa adaptação na cidade de Montreal. A qualidade de vida, a estrutura, os meios de transporte são outro nível. A estrutura da universidade, assim, é fenomenal. Hoje eu não me imagino vivendo em outro lugar, estudando e jogando futebol. Montreal realmente é fantástico. Inclusive no verão, não sei se vocês sabem, tem verão lá em Montreal, que quando eu falo, as pessoas têm essa mania de me falar: ah, mas lá deve ser muito frio. É muito frio no inverno. No verão faz 40 graus. São as quatro estações do ano bem definidas. Eu gostei muito porque a cidade, ela se adapta muito à estação. O que eu tive dificuldade para me adaptar foi o inverno, que realmente é muito frio. Eu, no caso do futebol, a temporada continua, porque o país tem tanta estrutura que eles possuem campos fechados, onde a sensação climática do ambiente é de 20 graus. Porém, no dia a dia eu tive dificuldade para me adaptar. Outra coisa que eu tive dificuldade é a culinária. Como a gente sabe, a nossa culinária é uma das melhores do mundo, então eu acabo sentindo muita saudade da comida de casa. Porém, eu acabei conhecendo coisas novas. Eu acabei descobrindo a comida indiana, comida árabe, comida mexicana. Tem comida do mundo inteiro. Então eu acabo conseguindo conciliar essa falta que eu sinto da comida brasileira. Eu primeiramente tinha ido para fazer teste numa equipe profissional do Canadá. Estando lá foi que eu escutei da cultura do esporte universitário, que é um dos caminhos para se tornar jogador profissional de futebol no Canadá. Eu acabei não ficando na equipe profissional que eu estava treinando e acabei optando pelo esporte universitário, que me interessou muito o projeto quando falaram. Também porque eu comecei a valorizar os estudos também, porque é algo que eu acredito que é muito importante para minha vida, porém que o Canadá reforça isso no crescimento do atleta, seja na escola, na adolescência. Então me chamou muita atenção e foi aí que eu tive o interesse de estudar e jogar pela Universidade de Montreal. Eu aqui no Brasil, eu joguei na Chapecoense, na categoria sub-20, e também disputei o Campeonato Carioca profissional da divisão de acesso. O que eu vi de diferença do esporte no Canadá para o Brasil foi a ênfase que eles dão nos estudos. O quanto eles se preocupam que o atleta tenha sua boa performance, porém também tenha uma carreira acadêmica. Como todos nós sabemos, o esporte é uma carreira muito passageira e depende de muitas coisas, da nossa saúde, estado físico e muitos outros fatores. Outra coisa que eu me surpreendi foi o nível. O Canadá está muito bem preparado, a estrutura deles é muito melhor do que a nossa. Hoje eu tenho o melhor vestiário de todos os lugares que eu já joguei, então isso acaba agregando muito pro futebol canadense. O esporte é o mais importante na minha vida universitária, porque eu não conseguiria estudar sem a prática do esporte. E isso não se trata sobre o sonho de me tornar um jogador profissional.
Não, se trata sobre o presente, do quão o esporte faz bem na nossa vida. E é por isso que eu acho excelente o programa de estudos e do esporte universitário. É uma experiência maravilhosa, que independente do que o futuro for me trazer, já valeu a pena. Independente qual seja a área profissional, esse sentimento do grupo, do que o esporte traz, é incrível. E eu acho que a descrição que eu posso fazer fica por aqui, porque eu não consigo falar mais do que isso, mas quem vive o esporte sabe do que eu tô falando, então, sem dúvidas, é uma das melhores decisões que eu tomei na minha vida. As brasileiras e aos brasileiros que estão pensando em usar o esporte como uma alavanca para estudar fora, o que eu posso falar para vocês é façam. A gente tem uma cultura muito forte no esporte, que nos proporciona muita técnica e que pode ser aprimorada com as tecnologias e estrutura que as universidades do Canadá, da América do Norte, vêm nos proporcionando. Conhecer outro país, assim, viver em outro país, abre muitas portas. Então, vão, vivam o esporte junto com a carreira acadêmica de vocês. Vocês não vão se arrepender.